Soon the lamb will take his bride to be ever at his side. All the host of heaven will assemble be. Oh, it will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they shall feast eternally. Unchanging hand, hold to God's unchanging hand. Build your hopes on things eternal. Hold to God's unchanging hand. When my journey is completed, it's to God true, fair and bright, my home in glory. My enraptured soul shall view. So let's hold to God's unchanging hand. Hold to God's unchanging hand. Build your hopes on things eternal. The precious blood of God's own Son has saved and sanctified a wondrous people for His name, and they are called the bride. Though here neglected and despised, someday the Lord will bring those chosen ones within the gate, and that's worth everything. All together, when we're inside the gates of pearl, we'll learn a lot of things. We'll have a heart that's made of gold, perhaps a thousand streams. Oh, we'll sing and shout and dance. Hallelujah! The Lamb will dry our tears. We'll have one grand homecoming. Hallelujah! The first. Years. Give us the right chord. Let's sing it again. Don't you love that? Let's sing. The precious blood of God's own Son has saved and sanctified a wondrous people for His name. And they are called His bride. Amen. Though ye're neglected and despised, one day the Lord will bring His chosen ones within the gate, and that's worth everything.
Lord God, I'm insufficient to try to bring a message like this to a people. Oh, Senhor Deus, sou insuficiente em tentar trazer uma mensagem como esta ao povo. I feel how little I am standing here to try to handle such a subject. E eu sinto o quanto estou pequeno aqui de pé para tentar tratar de tal assunto. But will you forgive me for my part of not being able to do it? Mas tu me perdoes por minha parte de não poder fazê-la. But somehow from my heart I ask you to sink the message the way you would have it into their hearts. Mas de algum modo do meu coração eu te peço para que aprofundas a mensagem da maneira que tu tens isto em seus corações. For I do see the hour approaching. Pois realmente vejo a hora se aproximando. And be merciful, God, and save each one and fill them with the Holy Spirit. E tenha misericórdia, Deus, e salve cada um, e encha-os com o Espírito Santo. And may they be your children divinely wrapped in your goodness and receive security from the Lord Jesus. E que eles possam ser teus filhos divinamente envolvidos em tua bondade e que recebam segurança do Senhor Jesus. For our nation is not secure. Pois nossa nação não está segura. We thought we were. Nós pensamos que estávamos. So did the Babylonian kingdom think so. But all the time there was a wicked nation working. Do mesmo modo, o reino babilônico pensava. Porém, todo o tempo havia uma nação perversa agindo. And there's been a wicked nation working until now we know that they're ahead of us. And we're at their mercy. E ali há uma nação perversa operando. Até agora sabemos que eles estão à nossa frente. E estamos em sua misericórdia. Lord, the church is at your mercy. Senhor, a igreja está na tua misericórdia. They will destroy, but you will take your church. Eles destruirão, porém tu tomarás tua igreja. Oh Lord, take us into your care tonight. Oh Senhor, nos tomarás em teu cuidado nesta noite. And bless us for Jesus' sake, and in his name we pray. Amen. E nos abençoe pelo amor de Jesus. Em seu nome nós oramos. Amém. Boa noite com Jesus. Deus continue nos abençoando. A Escritura está no livro de Jeremias, capítulo 29, versículo 11. Jeremias, capítulo 29, versículo 11, pastor Jessé Francisco Dias, de Catanduva, São Paulo, vai trazer a palavra para nós nesta noite. Jeremias, capítulo 29, versículo 11. Nós vamos cantar dois hinos em sequência, do Hinário de Goiânia, 70 e o 75. Mas vamos cantar o 75 primeiro, depois o 70. Vitória te dará, 75 é o primeiro, em seguida os 70, os filhos de Sião. Vamos cantar com alegria em nossos corações. Oh,
filhos de Sião, honrai ao Rei dos Reis. Vamos cantar mais este. Boa noite a todos no nome de Jesus. Está nos visitando nesta noite o irmão Oswaldo Alves da Silva. Está conosco, por favor, fique de pé. Ele congrega na igreja Congregação Cristã, lá no fundo, ali debaixo do ventilador, não é isso? Levanta a mão assim, irmão. Isso. Conseguiram? Isso. Deus abençoe, seja bem-vindo, irmão Oswaldo Alves, em nosso meio. Nós vamos orar nesse instante por estas pessoas que enviaram seus nomes, necessitam das nossas orações. E se você também tem um pedido, levante sua mão nesta hora. Enquanto oramos por Ana Madalena de Jesus, Saulino Francisco de Souza, Emanuele Barbosa Custer,
Uíris Fernandes da Costa, Sônia Maria Castinho, Ricardo de Jesus Santos, Ruth Torres e família, Josafá César da Silva, Marcos Vinícius Souza e família, Amélia Fernandes de Alvarenga, Ubiratã Gonçalves Costa, Valdeci Maria Costa, Lilian Fernandes Moraes, Laís Fernandes de Oliveira, Ana Paula Alves dos Santos Silva e família, Maria Mariano Ferreira, Evaristo Barbosa dos Santos, Poliana Vasconcelos da Silva e família, Cícero Divino da Silva e família, Dorvalino Alves Teixeira Neto. E pelo emprego de Alexandre de Oliveira, Adriano Freitas, Danilo Inácio da Silva. Senhor Jesus Cristo, nosso bom Deus e Pai Celestial, nós levantamos estes pedidos ao Senhor, que conhece todas as coisas e ama abençoar, ajudar os teus filhos. Pedimos por cada um deles que o Senhor possa restituir a saúde ao que está enfermo, abençoar no momento da cirurgia, guardar na viagem, abrir as portas do emprego, para que cada um dos teus filhos possa ter o pão sobre a mesa, o sustento para as suas famílias, ó Pai, e que o Senhor nunca deixe faltar o alimento espiritual para as nossas almas. Entregamos o restante deste culto nas tuas mãos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Agora nós vamos ouvir o hino especial desta noite, cantado pelo irmão Erivaldo. Cantor cristão 350, o hino é Quero o Salvador Comigo. Vamos ouvir. Vacila o pé com
confiando no Senhor, consolado em seu amor, seguirei o meu caminho sem tristeza e sem temor. Quero Salvador comigo, dia a dia em meu viver, pela luz e entre as sombras, no conflito e no prazer, confiando no Senhor, consolado em seu amor, seguirei o meu caminho sem tristeza e sem temor. Quero Salvador comigo, sábio guia e bom pastor, até passar além da morte, longe do perigo e dor, confiando no Senhor, consolado em seu amor, seguirei o meu caminho sem tristeza e sem temor. Amém. Deus abençoe, irmão Erivaldo. Nós cumprimentamos todos os irmãos e as igrejas que participam deste culto conosco através da internet. Na Bahia, Guanambi, Maracás, Maragogipim e Monte Pascoal. Em Goiás, Recanto da Fé, Caiapônia, Jataí, São Luís de Montes Belos e Vianópolis. Em Minas Gerais, Carmo do Paranaíba e Ituiutaba. Sonora, no Mato Grosso do Sul. No Mato Grosso, Alta Floresta, Alto Araguaia, Pedra Preta e Várzea Grande. No Pará, Água Azul do Norte, Breu Branco e Redenção. Na Paraíba, João Pessoa e Salgado de São Félix. Valença, no Piauí, Mirante do Piquiri, no Paraná, Campos dos Goitacazes, no Rio de Janeiro, e no Rio Grande do Norte, Natal, Santa Cruz, Santana do Seridó e Vera Cruz. Gravataí, no Rio Grande do Sul, em Santa Catarina, Brusque e Tubarão. Em São Paulo, Guararapes, Capão Bonito, Guararema e Sorocaba, e Porto Nacional, no Tocantins. A irmã Mariquinha, nos Estados Unidos, e irmão Erasmo Rocha, no Japão. São 1.096 conexões, 35 igrejas, aproximadamente 2.680 pessoas assistindo, participando conosco deste culto. Pastor Jessé Francisco Dias estará baseando sua mensagem no livro do profeta Jeremias, capítulo 29, verso 11. Ao som do hino Somente Crer, nós vamos recebê-lo na plataforma. Boa noite, irmãos, com Jesus.
primeiro lugar, agradecemos a Deus por estarmos aqui convosco. E, em segundo lugar, ao nosso amado pastor Joaquim Gonçalves, por ceder esse púlpito para que Deus possa nos ajudar e ajudar a vocês. E eu estou aqui como o pastor Iendes pregou no último encontro, como um carteiro. Se vocês permitirem, eu posso abrir a carta que estou trazendo e lê-la. Se vocês permitirem. E eu creio que vocês permitem, né? A carta é essa. Esta é a carta. Então nós vamos colocar de pé, né, em reverência à palavra, e vamos ler a escritura. Jeremias capítulo 29, verso 11. Porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Senhor Deus, nós não teríamos lugar melhor do que esse para estar nesta hora, pois aqui nós podemos aprender aquilo que o Senhor tem para nós. Damos graça pela vida, pela saúde, por tudo que o Senhor tem nos concedido, pela vida de cada irmão, de cada irmã que está aqui e também dos nossos irmãos que nos ouvem através dos meios de comunicação. Que o Senhor abençoe a cada um, derramando a Tua graça, a Tua bênção. Eu creio que sairemos daqui hoje melhor do que entramos, pois esperamos nisso toda vez que nós viemos à Tua casa. Quando nós ouvimos o ensinamento, nós esperamos sair sempre melhor. E é o que nós pedimos no nome de Jesus Cristo. Amém. Assentarmos. Usando a mensagem do profeta, a mensagem perfeição, a partir do parágrafo 26, que está anotando, nós vamos, um período aqui, vamos ver isso aqui, o profeta nos diz para nós. Lembrando da escritura, que o próprio Deus disse, eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamento de paz e não de mal. Essa é uma palavra preciosíssima para nós, né? Porque Deus pensa pensamentos de paz e não de mal de nós. Esta é muito rico isso. Mas o profeta diz aqui, Deus sendo infinito, o qual não pode mentir, parágrafo 26 da mensagem de perfeição, não pode falar nada ao contrário, e sabe de tudo, simplesmente tão perfeito no princípio como ele é no fim. E simplesmente tão perfeito no fim como ele é no princípio, Deus não tem fim, como a eternidade. Você nunca pode encontrar o canto de um círculo redondo. Você poderia circular através das eras e pela eternidade e nunca, nunca veria um fim naquilo. E esta é a maneira que é Deus. E quando Ele... Primeiro foi Deus o que sempre foi. Ele era infinito, perfeito para começar. E ele sempre será o mesmo. Foi ele e foi, ele era infinito, perfeito para começar. E sempre será o mesmo. Ele nunca pode mudar, ou pode, ele nunca pode mudar. Ele é perfeitamente o mesmo. Agora, esta grande corrente de perfeição foi quebrada por um tempo.
chegou o tempo por causa do pecado. E todos nós sabemos que nós estamos nesse tempo. Tempo de nascer, tempo de morrer, tempo de plantar, tempo de arrancar. E nós estamos nesse tempo. O profeta diz, a eternidade ela é completa, perfeita. Mas houve um tempo que entrou nela. O profeta diz, vamos desenhar um quadro do tempo. Vejamos um círculo perfeito para sempre e para sempre. Então, repetidamente, o pecado chega e coloca um pequeno, como minha esposa diz, um pequeno dispositivo, ou melhor, goteja na corrente. Então, aquilo desce agora. A eternidade continua, mas ela não está em sua condição perfeita. O pecado entrou. Olha, mas é tão glorioso a gente ver essas coisas que o profeta nos ensina. O pecado entrou, fez aparecer o tempo, simplesmente para que Deus descesse nesse tempo e levasse de volta os seus. Há uma pequena falha que irrompe deste lado, surge daquele lado, e Deus teve que fazer aquilo porque Satanás o causou. Satanás o causou. Amados irmãos, a birra toda de Satanás todo o tempo é por causa de nós. Como ele não é eterno, e nós somos eternos, porque estamos no pensamento de Deus, então todo tempo ele lutou para tirar a eternidade de nós. Irromper, interromper, atrapalhar, para que nós não sejamos eternos, né? Todo o trabalho dele foi esse. E ele luta ainda, com lutas, com tentações e toda coisa, querendo tirar você. Mas não pode tirar. Só isso, não pode tirar. O profeta diz, aquilo causou no espaço do tempo, para a prova e aperfeiçoamento e para a purgação do perdido, que Deus, através de sua soberana graça, pôde algum dia levantar aquele pequeno dispositivo ou falha, de volta ao círculo perfeito. Então o círculo será o mesmo, vê você isso? O diabo fez uma curva, como o Brano ensina aqui, ele fez uma curva, mas Deus desceu justamente dentro desta curva, para levar de volta ao original de novo. Aí ele diz aqui, tempo, agora, o tempo é a pequena curva que se volta para baixo, o tempo fez isso. Mas olha aqui, Jesus foi de eternidade a eternidade, porém ele entrou no espaço do tempo e foi feito carne. Ele desceu aqui, se tornou um de nós, para nós nos tornar ele. Esse é o trabalho, esse é o programa de Deus para com seus filhos. O diabo puxou isso, mas Deus desceu dentro disso, através de Jesus Cristo. Como se fosse assim, ó, um círculo desceu assim, puxou até embaixo. Jesus desceu dentro, o profeta diz, no Calvário, e religou de volta. Religou de volta. E é justamente por esse caminho, por essa passagem, que nós estamos voltando para a glória. É justamente por isso, foi pelo Calvário, que ele ligou de novo a eternidade, para que não rompesse o nosso trajeto, que não nos separasse dele. Isso enche o nosso coração de alegria, o tamanho do Deus que nós temos, esse Deus tão amável.
Quando eu leio a escritura da ceia, que me dá um regozijo tão grande, Deus nos advertindo para não sermos condenados com o mundo. Olha o zelo de Deus, olha o amor dele por nós. Vem, fala e mostra, não faz isso, não faz, não tome indignamente. Olha o amor dele por nós, olha o zelo dele. Satanás fez isso, essa curvatura, e Deus desceu dentro dela o tempo e ele religou de volta, porque ele sabia. Olha aqui na mensagem, o livro da vida do Cordeiro, o profeta diz aqui, ó, parágrafo 145, mas Deus viu aonde havia um espaço de tempo, e sendo o grande ser infinito, de princípio a princípio, ele olhou para baixo. Glória a Deus por isso. Ele olhou para baixo e ele era o princípio, a palavra. Agora, uma palavra é um pensamento expressado, e ele pensou boas coisas de nós e não pensamentos maus. Aleluia. Agora, uma palavra é um pensamento expressado. Deus começou a pensar. Quando ele começou a ver cada ser humano que veio à terra, e cada pássaro, e cada pulga, cada mosca, aleluia, esse é o Deus infinito, todo-poderoso, eterno, sempre presente, e é esse que servimos esta noite, aleluia, é esse que você serve, é ele? Aleluia, é ele que nós servimos esta noite. Bem no princípio, ele viu que havia algumas pessoas que se desejavam ser salvas, algumas pessoas que iam querer ser salvas. Eu sou um, você é outro, nós somos estes. Aleluia por isso. Essas pessoas queriam ser salvas, então ele tem que fazer os preparativos para a salvação. Olha o zelo, olha o amor de Deus por nós. Olhou para baixo e viu, tem alguém que quer ser salvo. Ah, o irmão ali, irmão Jurandir, eu quero ser salvo. Outro irmão, eu quero ser salvo. Outro, eu quero ser salvo. Deus olhou para baixo, aquele quer, aquele quer, aquele quer, aquele lá quer, aquele quer. O senhor também quer. Todos nós queremos. Então eu vou fazer o preparativo. Qual foi o preparativo? Vamos lá ver. Ele fez o preparativo. Aleluia. Então, para a salvação deles, isso mesmo, ou nunca serão salvos, e ele sabe que qualquer coisa imperfeita não pode entrar no céu, de forma que ele tem que abrir um caminho de perfeição para eles. Amém. Você vê isto? Amém. Então, lá no passado, ele disse: eu mesmo descerei ao mundo, me revestirei de carne humana e pagarei a pena que se requer aqui e tomarei o lugar. Eu os tornarei perfeitos, porque eu os trarei a mim e eu sou perfeito. Então, quando Jesus diz: sede vós perfeito como os que são, Deus é perfeito. Então aqui estava este corpo lacerado, que foi açoitado, moído por causa do pecado, e todo o pecado que o mundo já teve e ainda teria, foi colocado sobre ele. E ele é o corpo que Jeová ressuscitou lá no último dia, no terceiro dia após sua morte. E se estamos nesse corpo, somos tão perfeitos quanto é o corpo. Amém por isso. Aí está, como se entra no corpo, como se entra nele,
A Bíblia diz em Romanos 8:1, portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. Não lhes importa o que o mundo diz, ou o que mais alguém diga, ou ainda o que a família deles diga, eles andam no Espírito de Deus em amor perfeito, divino. Vê você isto? Como se entra nele? Por se unir à igreja? Por dar um aperto de mão? Pelo batismo na água? Não, Senhor! O capítulo 12 de 1 Coríntios diz: por todos nós fomos batizados em um Espírito, formando um corpo, e tornamos membro deste corpo. Então não é o que eu fiz, ou o que sou, quem era, ou nada disso, é o que Deus fez por mim. Em Cristo, e somos aperfeiçoados com o nosso sacrifício. Ele não erra. Erra? Não. Ele não erra. Ele não traria você se você não tivesse valor. Ah, para de chorar. Para de resmungar. Para de reclamar. Ele não traria você se tivesse valor. Seja agradecido a Deus. Fique contente. Seja alegre, feliz. Olha o zelo dele, o amor dele. Ele pensa coisas boas de nós. Deus pensa pensamento de paz. Por que temos que pensar pensamentos ruins dos outros? Se ele pensa pensamento de paz de nós, o profeta diz: não fui eu, foi ele. Então você tem, se você não tivesse esse valor, é, veja, ele conhece o seu coração, isso mesmo. Ele conhece o que você é. Ele conhece os seus motivos. Ele conhece o que você é. A armadilha no percurso da estrada, sem dúvida que o diabo fará que você tropece. E você diz: não tive a intenção de fazer isso, Deus. Tu sabes. Você ainda é perfeito, porque há um sacrifício sangrento oferecido por você. Meu Deus, nunca abaixe diante dos erros, dos problemas, que o diabo ganha a vitória. Nunca faça isso. Quando você errar, levante, que Deus está olhando para você como perfeito. Está olhando para você como perfeito. Ele não vê, o profeta diz, o sangue de Jesus Cristo cobre a nós, e Deus não nos vê pecado. Que coisa boa, Senhor! Eu penso mais ou menos assim. Às vezes a gente sai para a cidade, todo mundo tem essa experiência. Você faz um negócio aqui, faz outro lá, e passa por tanta coisa, e praticamente se vê tanta coisa. Quando você chega em casa, se alguém perguntar: o que você viu? Eu falo: não sei. Não sei o que eu vi, não. Ah, você não viu isso, não viu aquilo outro? Não, eu não sei, eu não vi nada. Porque você não está naquele ambiente. Você está em outro ambiente. O profeta diz: você está em outro mundo, você já criou um mundo, está vivendo nele. E esse mundo é aquele mundo que o profeta fala na mensagem: véu adentro. Você entrou, véu adentro, e não houve mais ninguém a não ser Deus. A não ser Deus. Se alguém quer te ouvir, ou você ouvir alguém, vai ter que entrar véu adentro. Tem que estar tudo lá dentro. E lá dentro não se fala coisas que é imperfeita. Só fala coisa perfeita. Porque o perfeito está lá dentro. É tão bom quando você pode viver separado. Eu ouvi uma programação do pastor Joaquim Gonçalves esse dia, ele dizendo assim: não se pense em subir no arrebatamento sem primeiro ter uma separação familiar. Não se pense subir em arrebatamento se não tiver uma separação familiar. E isso nós temos o exemplo com o nosso pai Abraão. Se ele não tivesse separado sua família, ele seria os maiores críticos quando
o casal de velho aparecesse com a criança nos braços. Seriam os maiores críticos. Ah, tá vendo lá agora? Ah lá, só porque tem um filho agora, ficou orgulhoso. Ah lá, tá vendo isso, aquilo outro? Porque tem liberdade, por isso que Deus pediu a primeira coisa, separa, separa, separa. E se você quer subir no arrebatamento, se nós desejamos subir, se já estamos na plataforma do arrebatamento, requer-se separação. E olha, preciosa igreja, não tem coisa melhor do que viver separado. Vivendo separado, você tem tempo para falar com Deus, conversar com Ele. Quem já teve a experiência aqui de conversar com Deus, igual nós estamos aqui conversando? Quem já teve? Você já teve? Teve? Eu sei que vocês todos têm essa experiência. É tão bom quando a gente acorda na madrugada, todos os demais estão dormindo, você começa a falar com Deus, assenta-se à cama, parece que estamos um de frente do outro falando, conversa, conversa, e às vezes aquela conversa vai longe, vai tão longe. Eu me lembro do nosso patriarca Jó. Ele disse: eu gostaria que Deus viesse à minha casa e eu pudesse sentar na minha varanda e conversar com Ele. E Deus tem vindo à nossa casa, Ele tem entrado dentro dos nossos lares, aleluia! Ele tem falado conosco. Meu Deus, como que é bom! Eu fico pensando, essa noiva tem de tudo. Olha, essa noiva tem isso, irmãos. Faz dó maior para mim. Somente crer, somente crer, tudo é possível, somente crer, somente crer, Você já viu isso aqui um dia sendo cantado em alguma religião, alguma denominação, em algum lugar por aí? E eu, pelo menos, nunca vi. Isso é nosso. Isso é nosso. Lá maior. Eu amo. Ação que Ele fez por nós, Ele desceu aí dentro através do Calvário. Oh, como isso tem valor para nós, como isso tem um grande valor, aleluia. Sua fé tem estimulado agora? Tem, aqueles que desejam receber oração que você precisa, pode vir à frente, isso. Pode vir à frente, aqueles que desejam receber oração, enfermo, aflito. Isso mexeu com o seu coração? Aleluia! Eu amo, eu amo, porque primeiro me amou. Me a salvar.
Glória a Deus, louvado seja Deus. Você crê de todo o seu coração. Aleluia, o profeta diz: Deus não tem mãos aqui na terra a não ser as nossas. Olha, pense bem agora que você está recebendo a imposição de mãos. Você está recebendo as mãos de Deus aí sobre você. Creia que essa enfermidade será tirada. Creia de todo o seu coração. Segure esta bênção. Não deixe ela ficar apenas aqui. Leve ela para casa. Creia, segure-se nisso. Eu amo.
Glória a Deus, louvado seja o Senhor Jesus por esta atmosfera. Ó Pai bendito, há um pedido também nesta hora por Vera Lúcia Gomes. Senhor Deus, Pai Celestial, há um desejo em nossos corações de sermos, ó Deus, melhores cristãos nesta noite, melhores adoradores, ó Pai, e nós te pedimos nesta hora que o Senhor conceda o desejo de cada um. Os nossos pensamentos estão, ó Pai, diante de ti neste momento, e nós agradecemos pela cura divina, pela libertação, pela transformação, pela ajuda que o Senhor nos deu nesta noite. Muito obrigado, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Deus vivo. Amém. Graças a Deus. Uma palavra poderosa a nosso favor. Vamos dizer: Deus abençoe o pastor Jessé, recompense ele, seu ministério, a sua família, e ele seja abençoado por esta mensagem. Graças a Deus, um culto abençoado. Irmãos, sexta-feira próxima agora, mais um culto de pregação da palavra, mais uma porção de Deus a nosso favor. Agora despeça do seu irmão, da sua irmã, e Deus te abençoe, em nome do Senhor Jesus.